E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um Desafio de Domingo. Peço logo a sua curtida para entender que esse conteúdo é relevante para você. Inscreva-se no canal para não perder mais nenhum desafio e compartilhe com aquele seu amigo que acha que sabe tudo. Manda aí para ele para ver se ele vai conseguir fazer. Hoje nós temos aqui qual é a soma dos algarismos do resultado de raiz quadrada desse número esquisitão. Vou ler para vocês aqui. Porque tem muito número, então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 algarismos 1. E aqui do lado a gente tem 5 algarismos 2. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Quando você se deparar com questões desse tipo, raiz quadrada dos números iguaizinhos, menos outro número com os algarismos iguaizinhos, você vai fazer o seguinte: olha só. Tem 5 2 aqui, não é? 1, 2, 3, 4, 5. Então você separa aqui os cinco últimos algarismos. 1. Um. Então, 1, 2, 3, 4, 5. E aí você vai escrever da seguinte maneira: você vai ter aqui ó, a raiz quadrada. Então você vai ter aqui ó, a raiz quadrada d. Aí pega esses cinco primeiros uns aqui: ó. 1, 2, 3, 4, 5. Então, 1, 2, 3, 4. 5. Esses outros algarismos você não escreve, então você bota 0. 1, 2, 3, 4, 5. Como eu não escrevi esses números, eu tenho que somar aqui para não dar problema. Então eu vou somar com 1, 2, 3, 4, 5. O que, que eu fiz até agora? Eu separei esse número aqui. Separei em uma soma. Então você pode perceber que quando você somar esses dois aqui... Vai dar exatamente esse número. Eu vou até colocar esses 1 aqui em vermelho para vocês não se confundirem. Então, a gente tem aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5. Perfeito. E agora, ainda falta é, fazer a diferença do 2, 2, 2, 2, 2. Perfeito. Então, essa daí é a dica principal. Agora é só fazer continha. Por quê? Aqui você vai ter 1, 1, 1, 1, 1, tudo zero. Né? São cinco zeros ali. E aqui, quando você fizer essa conta, deixa eu também mudar de cor aqui, quando você fizer essa conta, vai dar... vai dar 11111, né? 11111 menos 22222 é a mesma coisa que menos 11111. Perfeito. E todo mundo aí com raiz quadrada. Então, deixa eu já colocar a raiz aqui. E agora, galera, presta atenção nessa parte aqui, ó. Como é que eu posso escrever isso daqui de outra forma? Eu posso escrever assim, ó. Posso escrever, tem cinco uns, né? 1 2 3 4 5 vezes e aqui, galera, para terminar em 1 2 3 4 5 zeros, então eu multiplico isso por 10.000. Então, 10.000 aqui, ó. 10.000 não, perdão, 100.000, né, para terminar ali com cinco zeros menos ainda, esse 1111, um, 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 um. isso então, galera, vai ser igual a o que, que dá para fazer aí, dá para colocar né? Tem mais um aqui, dá para colocar esse 11,111 em evidência, então vai ficar assim: 11,111 vezes o 100.000. Menos ainda um, porque vamos entender o que, que acontece aí. Acontece o seguinte: se eu aplicar a distributiva, esse cara vezes esse vai dar essa parcela. Quando eu fizer esse cara vezes esse aqui, vai dar essa outra parcela aqui. Beleza, agora isso daí é igual a então a gente tem aqui 11.111 vezes. Isso daqui ó, é 100.000 menos 1. 100.000 menos 1 vai dar, então, 900. Né? 900 vai dar 99.999. Perfeito? Então, é a raiz quadrada disso tudo. Aí, galera, o que, que dá para fazer aqui? Dá para colocar o 9 em evidência. Então, a gente vai ter o 11.111 vezes. Coloquei o 9 em evidência, vezes 9, que vai multiplicar quem então? Ele vai multiplicar 11,000. 111. Ah, então já está acabando, né? Olha que fácil, galera. O que, que a gente tem aqui? A gente tem a raiz de 11.111 ao quadrado. Porque é ele, vezes ele aqui, posso escrever ao quadrado. E o 9 eu posso escrever como 3 ao quadrado. Ah, então já está acabando, né? Isso daí. Enquanto eu apago essa parte da raiz, ó, você pode apontar a câmera do QR Code ali e apoiar o canal com Pix no valor que você quiser, galera. E se você preferir a chave Pix, 105-378-407-45. Voltando aqui, galera, o que, que dá para fazer? Dá para cortar, ó. Tchom, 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 né? Então, a gente fica com 11.111 vezes 3. Então, daqui a gente fica com... Ué, 3, 3, 3, 3, 3. E aí, ele pediu a soma dos algarismos do resultado dessa conta. Então, quando eu somar os algarismos, a gente vai ter isso aqui, ó. Quando eu somar 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3, 5 vezes, vai dar 15. A ah, alternativa a. Questão bonita, né, galera? Você pode fazer também isso daí na calculadora, não tem problema nenhum. Se você tiver acesso à calculadora, então você vai ter isso daqui, ó. Deixa eu ver se a calculadora abre. Então você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, menos o 2, 2, 2, 2, 2. 2 vai dar isso daí e vai tirar a raiz quadrada disso. Quando calcular a raiz quadrada disso, deu. 33.333, olha o resultado aqui e a soma desses algarismos é 15. Mas se você não tiver calculadora na hora da prova, isso daqui é uma maneira de resolver bem tranquilo. Um abraço a todos, peço que vocês curtam o vídeo, compartilhem com seus amigos. Fui.